Hoje eu coloquei uma camisa verde, já que a nossa aula é sobre árvores. Meu nome é André e nesse vídeo eu vou falar sobre árvores de decisão como uma técnica que pode ser usada para classificação dentro do contexto de aprendizagem de máquina. Essa aula faz parte do curso de Ciência e Visualização de Dados que está sendo dada numa disciplina na Unicamp e eu estou ministrando ela em conjunto com a professora Paula, a professora Letícia e a professora Thais. Então, eu quero voltar aqui com vocês aquele fluxo que a gente tem visto até aqui, não é? Aquele pipeline de descoberta de conhecimento que a gente tem usado durante todo o curso. E, novamente, a gente está com foco nesse final, onde a gente está tentando descobrir padrões, interpretá-los para a descoberta de conhecimento. E também retomando o que a gente falou na aula passada, hoje especificamente a gente vai falar sobre classificação, não é? Que é uma tarefa em que você vai entrar com um conjunto de features, como a gente chama, e vai tentar sair com uma classe para aquelas features. E também a gente está trabalhando com uma técnica de aprendizagem supervisionada, não é? Em que eu tenho que treinar a máquina fornecendo para ela dados rotulados, como a gente viu no último vídeo. Quando eu falei de aprendizagem supervisionada, eu falei deste fluxo aí, ou desse pipeline, e a gente vai retomar esse pipeline aqui, e vocês vão perceber uma coisa muito interessante, que é, a gente consegue generalizar diversas técnicas de aprendizagem de máquina dentro desse pipeline aí. E isso permite que a gente crie toolkits e ferramentas genéricas onde a gente pode testar, comparar e avaliar várias técnicas diferentes. Então, como eu falei, por se tratar de uma classificação, o que a gente está querendo é que entre um conjunto de features e a gente saia com uma classe do outro lado, tá? Há várias técnicas de classificação. Eu não tinha entrado nesse assunto ainda, não é? A gente viu na aula em vídeos anteriores sobre a regressão logística e como eu posso usar ela para fazer uma classificação binária. Eu tenho muitas outras técnicas de classificação. Infelizmente, nesse curso a gente não vai conseguir abranger todas elas e nem mesmo a maioria. A gente vai pensar algumas. Só para que vocês tenham uma noção de estratégias diferentes, de naturezas diferentes para fazer a classificação, tá? Então hoje a gente vai falar daqueles que são baseados em árvores, tá? Então, o que que acontece? O que eu vou mostrar para vocês, a gente retomando aquele fluxo que a gente viu no último vídeo, não é? A gente vai começar com os nossos dados e vai dividir os nossos dados num grupo de treinamento, um pedaço de treinamento e um pedaço de teste. A gente vai usar o cross-validation que a gente aprendeu, né? E esse conjunto de treinamento a gente vai usar para construir um modelo. Só que dessa vez o meu modelo ele não é mais uma regressão logística como a gente tinha visto. Ele é uma árvore. Uma árvore de decisão, como a gente vai ver. Depois eu vou usar os dados de validação, não é? Eu falei teste, mas são de validação, tá? Para avaliar esse modelo e refinando ele, eu posso ficar nesse ciclo. Uma vez que eu encontrei o produto final, como eu já falei, eu tenho aqueles dados que eu só uso uma vez no final, que são de teste, e eu posso ir para a produção. Bom, hoje a gente vai trabalhar com um problema diferente, certo? E esse problema envolve o diagnóstico de zumbis. Então você imagina que tem zumbis que chegaram doentes no meu consultório e eu vou ver, pegar os sintomas deles e vou tentar diagnosticá-los para um conjunto de doenças, tá certo? Então esse é você classificar, você saber qual a doença que o zumbi tem a partir dos sintomas, a gente pode considerar uma tarefa de classificação. Eu estou querendo colocar em classes: doença 1, doença 2, doença 3. Ok? Bom, aqui estão como é que vão estar configurados os nossos dados, ok? Então, eu tenho cada zumbi, quais são os sintomas que ele tem, né? Por exemplo, infecção bacteriana. Não, não, desculpa, esse aqui é o diagnóstico, tá? É o que eu quero no final.
Mas o que que ele está sentindo? Paralisia, língua amarela. Tá certo? Esse cara aqui tem uma infecção bacteriana. Esse aqui só tem uma língua amarela. Também tem infecção bacteriana. Esse aqui tem um dedo tremendo e uma língua amarela. Ele está com déficit de mordida. Ele não tem mordido muita gente ultimamente, né? E assim por diante. Então eu vou pegar o conjunto de sintomas e vou tentar agora treinar a máquina para ela aprender a classificar os meus zumbis de acordo com a doença. Para facilitar para o meu classificador, o que eu fiz foi o seguinte: eu transformei os meus sintomas em features. Cada sintoma virou uma feature, virou um campo, e aí ele vai receber valores categóricos de true ou false, não é? Por exemplo, paralisia, true ou false, perdeu algum membro. É, o zumbi sai perdendo membro, ele não morre. True ou false, ele está sentindo dor no peito, true ou false, né? E a cor da língua são vermelha ou amarela. O diagnóstico é o meu rótulo, lembra que são dados rotulados que eu vou usar para treinamento? Então é o resultado final que eu quero usar para treinar e depois para avaliar o algoritmo. Então esse é um conjunto de dados rotulados, tá certo? E agora a gente vai aprender a fazer uma árvore de classificação. A partir disso aí, tá? Árvores de classificação, elas são uma técnica muito popular na área de saúde, tá? E você inclusive publica, você tem publicações como essa que vocês estão vendo aí, onde você pode ir colocando, né? Tomando decisões, né? Olha, você vai colocando, por exemplo, resultados de testes ou sintomas. E você vai seguindo nessa árvore até você chegar no resultado final, né? Então, a gente vai usar uma árvore de decisão aqui. Então, antes de eu mostrar para vocês como é que eu vou construir essa árvore, a gente vai entender, imaginando que a árvore está pronta, ela já está ali, como é que eu vou usar a árvore para alcançar o diagnóstico. Então imagine que eu tenho essa árvore pronta. Daqui a pouco eu vou mostrar. Calma, eu vou mostrar como é que faz ela. Imagina que ela está pronta, certo? Então essa árvore funciona assim. Eu vou pegar a primeira feature ou a primeira coisa. Por exemplo, trembling finger, que seria dedo tremendo. E aí eu pergunto, tem ou não tem? Se ele tiver trembling finger, então eu já sei que ele tem bite déficit. Porque só pessoas que têm trembling finger, por exemplo, né? Nem sempre é tão fácil. Em geral, não chega tão rápido assim, né? Mas nesse caso, foi. Note, esse é um nó chamado nó folha. Então, toda vez que eu chego numa folha, eu cheguei no meu diagnóstico final. Se eu disser não, aí eu tenho outras possibilidades. Então, eu vou ter que ter mais decisões. Eu não cheguei numa folha, né? Aí eu vejo qual é a cor da língua, por exemplo. Ah, a cor da língua é amarela. Cheguei numa folha, né? Bacterial infection, tudo bem? Não, é vermelha. Eu vou para outra decisão e eu vou descendo assim na árvore, tá certo? Então, agora vamos ver como eu construiria uma árvore de decisão, tá? A partir dos dados. Então, vocês lembram que a gente vai ter que aprender a partir dos dados. Eu tenho um conjunto de treinamento, esse conjunto de treinamento vai ser usado para eu aprender a árvore. Então, a árvore não existe no começo, eu vou aprender ela a partir dos dados, né? É aquela história do data driven. Eu vou pegar os dados e vou usar os dados para eu aprender a diagnosticar a partir daqueles dados. Então, vamos ver como seria isso, né? Claro, nesse exemplo, que é um exemplo muito simplão, né? Desculpa, eu me enganei. Na verdade, primeiro vamos fazer um diagnóstico seguindo a árvore de decisão aqui, tá? Então, eu vou pegar uma tabela aqui, a minha tabela de dados lá. Vamos imaginar que eu já treinei, já montei minha árvore e agora eu quero fazer meu diagnóstico, tá? Eu quero fazer uma classificação, né? Uma tarefa de classificação. Então, o que eu vou fazer? Ele começa perguntando trembling finger. Então, eu vou lá no campo trembling finger e vejo que é no. Então, eu vou para o lado do no, na árvore. Né? Aí ele pergunta tongue color. Aí tongue color fala yellow, tá certo? Então ele deduz que é bacterial infection. Então meu classificador vai dizer
Essa é uma infecção bacteriana, ele vai classificar, tá? Essa basicamente é o nosso classificador, ele funciona assim quando a árvore estiver pronta, ok? Agora sim. Ah, desculpa. Deixa eu mostrar aqui para vocês. Aqui tá escrito ECA, mas na verdade é Orange, tá? Isso aqui é uma árvore de classificação no Orange. A gente daqui a pouco vai montar ela aqui juntos, certo? Então aqui ficou assim, olha, tá vendo? E você consegue interpretar ela aqui, ó. Você olha assim, diz assim, olha, byte deficit, por exemplo, né? Você tem um lado que deu false e um lado que deu true. Se deu true, ele vai dizer que é, ou desculpa, desculpa, trembling finger. Ele vai para o false e para o true. Se der true, ele vai dizer com 100% de certeza, baseado nos dados de treinamento, obviamente, que é byte deficit. Se der false, ele vem para bacterial infection. Ou, desculpa, ele vai perguntar se é um yellow tongue, né? Se for falso, ele vai fazer outra pergunta aqui. Se for verdadeiro, ele vai fazer outro teste aqui, tá vendo? E vai descendo até chegar nas folhas e fazer as devidas classificações. Uma coisa que é importante lembrar é que você pode ter mais de um caminho para chegar na mesma classificação, tá? Aqui a gente tem também um outro software, que é o ECA, que construiu uma árvore de classificação, né? O ECA também é um toolkit para você desenvolver, trabalhar com mineração de dados, né? Ele é semelhante ao que a gente viu no Orange, tá? Ele tem diferenças e eu tenho outros vídeos que eu até comparo os dois, tá? Agora, o que eu quero que trabalhar aqui com vocês é como foi que ele conseguiu aprender a construir essa árvore de decisão. É isso que a gente vai refletir aqui agora, vai trabalhar aqui agora. Então, ele fez um processo chamado particionamento recursivo. O que que quer dizer isso? Isso significa esse Hunt's algorithm, né? Significa que ele vai fazer o seguinte: ele vai começar imaginando que todos estão, todas as possíveis classes estão num único grande nó, certo? E aí depois ele vai pegar a katana e vai cortando e particionando esses nós de acordo com certas decisões, certo? E vai com isso montando a árvore. Esse processo é recursivo, porque ele vai começar da raiz, particiona, luft. Aí depois ele pega esses pedaços, aí desce para o pedaço, aí faz a mesma coisa, aí pega lá, particiona, até ele conseguir chegar no que a gente vai chamar de folha, que é quando ele tiver uma classe só. Então você vai entender o que eu estou chamando de uma classe só olhando o exemplo, tá? Vamos pegar então o nosso conjunto de dados, tá? Aquele que eu mostrei para vocês, que imagina que esse é meu conjunto de treinamento. Eu vou usar esse conjunto para treinar o meu classificador. Muito bem. Então, o que que eu vou fazer? Eu vou escolher uma das features para tomar uma decisão, para tomar minha primeira decisão, certo? Ah, mas como é que eu escolho ela? Calma, eu vou explicar daqui a pouco. Por enquanto, vamos escolher aleatoriamente uma feature. Eu vou pegar uma feature dessa e vou escolher. Então, eu resolvi escolher Trembling Finger. Eu decidi, ah, não, Trembling Finger parece que é uma boa feature. Eu quero escolher ela. Ela vai ser uma feature que eu vou usar para fazer a divisão em classes, certo? E aí, o que que eu vou fazer? Eu vou fazer o seguinte: eu vou olhar e dizer assim, bom, todo mundo que tem trembling finger true tem byte deficit, né? Todo mundo. Danadinho, hein? Eu escolhi isso de propósito, você viu, né? Para facilitar meu lado, né? Tá, mas geralmente a gente não tem essa sorte. Aqui é um exemplo, gente, pra vocês entenderem, muito simplificado para a gente entender o algoritmo, tá? O que que ele vai fazer então? Note que nesse nó, por enquanto, eu tenho todas as categorias juntas, né? Todas. Pode ser qualquer coisa, né?
Aí eu peguei uma feature Trembling Finger. O que que ele vai fazer? Ah, Katana! Você viu a Katana? Shubá! Ele vai pegar e colocar o nó Trembling Finger e dizer: se tiver Trembling Finger, é Byte Deft. Ele já colocou como folha, porque só tem nós da categoria Byte Deft. Então ele já conseguiu separar aquela categoria. Se não for. Aí sobram todas as outras, ele ainda vai ter que subdividir esse lado. Sacou aí o negócio? Sacou? Aí o que que ele vai fazer? É recursivo. Então ele vai descer agora para trabalhar nesse nó que ainda tem várias classes. Tá certo? Aí eu vou escolher o quê? Outra feature. Certo? Então, por exemplo, suponha que eu escolho a cor da língua. É a minha segunda feature. Note, por enquanto eu estou escolhendo aleatoriamente. Tá? Daqui a pouco eu vou mostrar que não é bem assim, tem que ter critérios. Até mesmo, não, assim, o critério vai ser importante até para a árvore não ficar muito extensa, para você tomar o melhor número de decisões possíveis e assim por diante. Então eu resolvi escolher a cor da língua. Aí eu reparo, de novo, né? Que toda vez que a cor da língua, note, eu vou considerar somente a cor da língua yellow para aqueles que têm False no Trembling Finger. Porque eu quero lembrar vocês que os que têm True no Trembling Finger já foram embora, já foram classificados com Byte Deficit. Então esse cara aqui, olha, que mesmo. Ah, esse cara tem Yellow, tem. Só que ele deu True para Trembling Finger, então ele já foi classificado com Byte Deficit. Então ele nem tá nesse grupo que eu estou avaliando mais. Eu tiro essa galera, né? Então. É, todos do grupo que sobrou, do grupo que não tem Trembling Finger, né? Todos que têm língua amarela têm bacterial infection. Vocês estão vendo aí? Então, opa! O que que vem aí agora? Shubá! Nossa katana! Então eu novamente vou lá e vou dizer assim: bom, agora eu vou testar o tone color. Se ele for yellow, eu vou dizer que o cara tem bacterial infection. Se ele for red, aí vai ficar todo o resto. Que eu recursivamente vou ter que descer na mesma árvore. E assim por diante. Então, eu acho que você já pegou o esquema como é que é de ir construindo a árvore recursivamente. Tá certo? Bom, como eu falei para vocês, nem sempre é tão fácil. Eu peguei um exemplo lindão, assim, mas vamos pegar um que não seja tão lindão, né? Por exemplo, vamos supor que eu escolhi chest pain. Tá? Que aconteceu quando o chest pain? Se for true, tem um monte de coisa possível. Se for false, né? Olha o chubá de novo. Só que o chubá já não tá nem tão forte. O que você vê é o seguinte: de um lado tem um monte de gente, do outro lado tem um monte de gente. Então, essa divisão, será que ela é uma boa divisão? Né? Eu não consegui identificar nada a partir daí. Aí surge uma questão, que é justamente a questão que a gente vai tratar agora. Eu preciso de um critério para decidir o momento e o ponto do corte. E é isso que a gente vai fazer agora. Eu não posso aleatoriamente escolher e sair cortando. Mas antes de a gente entrar no critério, eu queria dizer para vocês que eu dei um exemplinho comportado com dados, todos são categóricos, né? Todos são bonitinhos categóricos. Mas nem sempre a minha entrada é bonitinha, categórica. Certo? Então vamos ver as diversas possibilidades para construir uma árvore e a gente vai explorar duas delas hoje. A primeira é o tipo de atributos que você vai trabalhar. Eles podem ser binários, nominais, ordinais e contínuos. Ou é o número de caminhos que você quer fazer o split. Eu posso sair dividindo em dois ou eu posso dividir em mais do que dois. Tá certo? Então, vamos ver primeiro o split. A árvore que eu mostrei para vocês é uma árvore que faz split binário. Eu vou sempre dividindo em dois, tá? Essa árvore é muito comum, é muito usada, tá certo? Mas eu poderia, se eu quisesse, fazer uma árvore com N splits, tá? Então, por exemplo, se eu pegasse assim, se o estado, né, o estado matrimonial, vamos dizer assim, marital status, é solteiro, divorciado ou casado, eu poderia fazer o split em três, tá?
Se eu tivesse que fazer o split em dois, aí eu ia fazer que nem eu mostrei no algoritmo anterior. No primeiro split, ou eu botava casado de um lado, solteiro divorciado do outro, ou enfim, eu teria várias combinações possíveis de split. E aí depois eu ia ter que fazer um segundo split para subdividir de novo. Então o binário sempre vai dividir em dois grupos e ele é bastante comum. Bom, agora deixa eu ver aqui que eu estou falando aqui. Bom, ah, sim, agora eu lembrei. Na comparação do multiway split com binary split, tem uma questão que a gente pode considerar que é quando os seus atributos são ordenados. Então, quando eu tenho uma certa ordenação entre eles, por exemplo, pequeno, médio, grande, extra grande, né? É estranhante. Então, eu tenho que tomar cuidado se eu fizer splits binários e se houver essa relação de ordem, nem sempre tem, por exemplo, aqueles sintomas que a gente viu não tem uma relação de ordem entre eles, né? Então eu tenho que manter, né? Small, médio, large, extra large é uma divisão ok. Essa aqui é uma divisão ok, mas essa divisão aqui não é ok, né? Small, large com médio e extra large, tá? Bom. O que que acontece quando os meus dados eles são dados numéricos, né? Então eles não são categóricos. Quando os dados são numéricos, eu posso trabalhar com faixas de valores, tá? E eu vou mostrar para vocês que existe uma regressão, existe uma técnica que você vai usar para trabalhar com esse tipo aí, né? Então, nesse caso, quando a gente está lidando com valores numéricos contínuos, né? Eu vou construir uma árvore a partir deles, eu vou ter que ter um trabalho extra aí que eu vou ter que definir essas faixas de corte, né? Então, por exemplo, vamos imaginar que o valor numérico seja o que ele está colocando aqui, que é uma renda anual, né? Então ele pode decidir um ponto de corte que é quem tem acima de tanto, no, quem tem abaixo, yes, por exemplo. Ou se a árvore for multi-way, né, como ele chama, você pode ter várias faixas e ele vai cortando por faixa, tá certo? Então, a árvore de regressão, ela também tem uma coisa interessante. Esse desenho aqui é um desenho clássico de uma árvore de regressão. A ideia básica, se eu imaginar a árvore de regressão, é que eu vou partindo o meu espaço, né, de acordo com as decisões que eu vou tomando. O meu universo. Então, eu vou trazer aqui esse meu tabletzinho para desenho aqui. E eu vou desenhar aqui para vocês imaginando um espaço. Deixa eu ficar mais para cá, para não atrapalhar a área de desenho. Um espaço onde eu tenho o meu conjunto de dados aqui. Certo? Deixa eu fazer de preto inicialmente. Então aqui tem um espaço que eu tenho as minhas amostras de dados, certo? E imagina que essas minhas amostras de dados, imagina que isso é um scatter plot, se quiser. E aqui eu tenho um eixo X, certo? E aqui eu tenho um Y qualquer, tá? Por exemplo, vamos usar um eixo X e Y que você conhece. Lembra que eu fiz, por exemplo, scatter plot de altura e peso, e peso é, né? Tudo bem. Aí na minha árvore de classificação, eu decidi, e aí vamos considerar uma árvore de regressão, né, que a gente está chamando, que eu vou ter um nó aqui que vai testar assim, altura maior do que 20.
Oh, 20 não, que 20, o quê? 1,60 m, por exemplo, certo? Então imagina que 1,60 m é um ponto aqui qualquer, ó, das pessoas, certo? Então ele mais para cá talvez, né? Então essa decisão vai dividir em dois grupos que na verdade vai fazer um corte aqui, ó, certo? Dividindo o meu universo em dois subuniversos. Aí vamos supor que num nó desse aqui eu decido peso maior, certo? Que 80 quilos. Então vão ter dois subgrupos. Então, na verdade, eu estou fazendo uma nova divisão aqui, né? Para o lado de quem. Não, desculpa, eu fui para o lado errado. Vamos considerar que o lado da direita é quem tem altura maior do que 1,6. Então, eu estou dividindo, né? Porque. Vamos pensar assim, ó. Deixa eu fazer por cor que fica até mais fácil vocês visualizarem, né? Vamos colocar que quem tem altura maior, eu vou para o grupo vermelho aqui, tá? E que quem não tem altura maior vai para o grupo verde. Então, na verdade, o lado de cá é o verde, né? E o outro lado é o vermelho. Tá? Então eu estou dividindo esses dois grupos, tá vendo? Aí se aqui do lado vermelho eu decido testar se o peso é maior do que 80 quilos, eu estou pegando esse grupo vermelho agora e dividindo, né? Pelo peso aqui. Vamos supor que 80 é um ponto aqui. Eu estou dividindo esse grupo. Então eu vou dividindo, certo? Essa construção é a mesma que você está vendo aqui. Na medida que eu vou construindo a árvore e estabelecendo valores, né? Altura, peso, eu vou cortando o meu espaço em subespaços. Então, essa representação que você está vendo à direita é uma representação bastante comum de você dividir os espaços das árvores de regressão, que são árvores de decisão quando eu estou trabalhando com valores contínuos que eu tenho que ir segmentando em pedaços. Eu não vou entrar em detalhes da árvore de regressão. Eu vou ficar aqui agora. A gente vai falar sobre o critério de split. O que é o critério de split? Então lembra que eu falei para vocês que a minha decisão de onde eu vou fazer o corte, ela foi meio arbitrária, né? Mas que na hora de aprender a árvore, na hora de construir a árvore, eu deveria ter um critério, né, para saber que feature que eu vou escolher para ir dividindo e que valores. E é isso que a gente vai a olhar agora. Como eu acho esse critério? Bom, então, na verdade, os autores mostram que o algoritmo tenta fazer é aplicar um critério que a gente chama de pureza, tá? Então, a gente vai começar com uma percepção intuitiva do que é o critério de pureza, certo? Se a gente fizesse um paralelo com a água, né? O que é uma água 100% pura? É uma água que, se no copo só tem água. Então, eu estou considerando que ela é 100% pura. O que que seria um baixo grau de impureza? Que você vai ver que é parecido com esse. Então, totalmente 10 ali, vocês estão vendo que eu estou chamando de puro. O que que seria um baixo grau de impureza? É se eu tenho água, mas eu tenho um pouquinho de algumas outras coisas ali. Então, ela é um pouquinho impura, né? E o que seria um alto grau de impureza? Eu tenho metade água e metade terra. Ela está altamente impura. Então, esse critério de pureza, que eu tô de impureza, que eu estou inserindo aqui de uma forma intuitiva, porque não dá muito tempo para a gente aprofundar nessas teorias, ele serve para a gente entender exatamente isso. Olha só. Se eu, ao fazer um split, eu construir um nó, isso, imagina que esse critério é para um nó que eu estou avaliando. Depois do split. Então eu fiz o split, eu peguei um dos lados do split, certo? Se ele tiver 10 bacterial infection e zero vírus nesse nó, vamos supor que eu tinha vírus e bacterial infection para tava lá no, na decisão, né? Então tem um critério de decisão e ali tem vírus e bacterial infection. Eu fiz um split e nesse split para um lado foi 10 bacterial infection e nada de vírus, certo? Eu estou dizendo que a minha pureza é excelente,
Certo? É o máximo da pureza. Se eu, nesse split, para esse nó, eu tiver 9 bacterial infection e um vírus, é uma baixa impureza, não é muita coisa. E se eu tiver metade bacterial infection, metade vírus, está altamente impuro. Então, na verdade, essa métrica é usada porque a minha meta é tentar alcançar nós desta com o máximo de pureza, tá certo? Mas o interessante é que eu não avalio isso só para um resultante do split, eu avalio para o conjunto do split, como eu vou mostrar para vocês. Como é que eu avalio esses graus de pureza e impureza? Então eu vou falar de alguns índices, mas infelizmente eu não vou conseguir aprofundar na forma como eles são calculados, tá? Eu vou ter que falar muito de forma intuitiva por cima, por causa do tempo que a gente tem. Um é o Gini Index. O que que é o Gini Index? O Gini Index, ele mede uma dispersão estatística, tá certo? Ele foi criado para quê? Ele foi criado para medir a desigualdade, quanto são desiguais o poder aquisitivo na, por exemplo, nas nações. Aqui tem um mapa plotado com o Gini Index, né? E os países que têm mais desigualdade, eles estão com o Gini Index maior, estão mais para o vermelho. E os países que têm menos desigualdade, eles estão com o Gini Index menor, eles estão mais para cores mais claras, tá certo? Então, o Gini Index foi feito para isso, tá? E por que isso vai ser um índice importante para a gente? Eu vou falar da intuitivamente. O que que o Gini Index faz? Bom, se você tem, na verdade, a coisa é interessante, porque quando você tem um Gini Index muito alto, tá certo? Quer dizer que você tem muita desigualdade, né? Ou seja, você tem a gente vai olhar aqui no exemplo, acho que é melhor. O outro índice é o entropia, é uma outra forma de você medir a pureza ou a impureza, tá certo? Então, como é que a entropia é medida? A entropia ela pode ser entendida como estado de desordem. É uma forma bem implícita, eu não vou aprofundar, tá certo? E ela é o oposto do ganho de informação, que eu vou mostrar para vocês. Quanto mais entropia, menos ganho de informação e vice-versa, certo? Aqui tem um exemplo intuitivo. Ah, uma coisa que eu estou mostrando aqui é que tem algoritmos diferentes de construção de árvores de decisão. E CART, cada um desses, e esses três, por exemplo, usam como critério de Gini Index. Já esses dois aqui, ID3 e C4.4, usam a entropia. O que que é a entropia? Vamos tentar entender de uma forma informal a entropia. Imagine que eu tenho uma caixa com quatro bolas, todas iguais, tá certo? Qual é o índice de desordem disso? Não tem, né? Então é uma baixa entropia. E a gente disse que a gente ganha muito conhecimento com isso, não é? A ideia do ganho de conhecimento é que quanta certeza eu vou ter que ao tirar uma bola, essa bola vai ser vermelha. Quanto eu tenho dessa certeza? É o meu conhecimento. Então, eu tenho 100%, eu tenho muito conhecimento. Eu estou falando de uma forma informal, tá? Sobre o que tem naquela caixa. Se eu tiver muitas bolas vermelhas e uma bola verde, eu tenho uma entropia média, já começa a desorganizar um pouquinho, um conhecimento médio. E se eu tiver uma metade, eu tenho uma alta entropia e eu tenho um conhecimento baixo, porque na hora que eu tirar a bola, metade pode ser uma, metade pode ser outra, eu considero que eu não tenho muito conhecimento sobre que bola que vai sair de lá. Então, tem fórmulas para calcular cada um desses caras. Eu não vou entrar em detalhes nessas fórmulas, elas estão aí para você olhar, mas não vale a pena agora eu, né? Mas como você calcula cada uma delas. E eu quero mostrar nesse exemplo aqui apenas elas sendo aplicadas, para vocês entenderem, tá certo? Tá. Então, vamos pegar esse exemplo aqui, olha. Eu gerei um nó.
Vamos supor que eu tô decidindo se aquele split é bom. Então, é o split gerou um nó para mim que tem 0 de uma classe e 6 da outra. Então, quanto vai dar de entropia? Vocês lembram que é zero, né? Porque é 100% de ganho de informação, é zero de entropia. Não tem bagunça nenhuma. É aquela caixinha bonitinha aqui com zero de entropia. Quanto vai dar de Gini Index? Zero também, certo? Zero Gini Index, né? Então, quer dizer, todos os que estão naquela categoria são iguais. Então não tem uma desigualdade ali, né? Então, meu Gini Index vai dar zero, certo? Tem uma terceira medida que eu não vou entrar em detalhes, inclusive porque um dos autores ele fala que isso não é, ela não é muito usada, que é essa do erro, tá? Então é uma terceira categoria aqui. Depois vamos olhar essa segunda. Eu tenho um de um indivíduo e cinco do outro. Quanto é que vai dar o Gini Index? 2,74. Então ele já começa a aumentar, a entropia começa a aumentar e o erro também. Né? E nesse caso, que é igualmente distribuído, né? Eu tenho 3 de um e 3 do outro, tanto o Gini Index quanto a entropia quanto o erro alcançam seus valores máximos, né? Então, o Gini Index meio, a entropia 1 e o erro meio, né? Então, o valor máximo significa que eles estão igualmente distribuídos. E o valor mínimo significa que todos eles pertencem a uma classe só, certo? Então, aqui é um gráfico mostrando o seguinte: o que que tem no embaixo, né? Aqui embaixo, ó, né? É a probabilidade, né, de pertencer. Imagina que eu estou considerando aqui a classe A e a classe B, certo? Então, quando eu estou dizendo assim, zero, vamos imaginar que nesse extremo eu tenho zero de probabilidade de pertencer a uma classe, então eu tenho 100% de chance de pertencer a outra. Aqui eu tenho 100% de chance de pertencer a uma classe, então 0% de pertencer a outra. E aqui é meio a meio, 50% pertencente de cada classe. Então, vocês estão vendo quando está no meio a meio, tanto o Gini Index quanto a entropia quanto o erro chegam nos seus valores máximos. Então, na verdade, esse gráfico mostra para vocês que todas essas são medidas para medir o que eu estou chamando de impureza em técnicas diferentes. O Gini e a entropia elas são muito próximas, né? Daí. Aqui um gráfico para você ver, por exemplo, o comportamento da entropia, né? Então, quanto mais baixo aqui, né? Mais entropia eu tenho, mais uniforme está para uma das classes, ou aqui mais uniforme para outra, e aqui é o máximo de, vamos chamar assim, bagunça, ele está misturado nas duas classes. Então é isso que eles medem. E aí, como é que o algoritmo se comporta? O algoritmo faz o seguinte: primeiro, ele pega o nó que ele tinha antes e ele faz a conta da impureza daquele nó antes do split. Aí depois ele testa um determinado split, pega um dos candidatos de split, uma das features que ele pode usar e testa. Ah, ok. Se eu fizer split por essa feature, tá certo? Eu vou calcular a impureza de cada um dos filhos que eu gerei ao fazer o split, tá certo? E aí eu vou calcular a medida, né? M, né? Que é essa medida de impureza, tá? Que é a impureza dos nossos filhos, considerando pesos diferentes. Então eu vou calcular essa impureza dos nossos filhos, tá certo? E aí, eu vou procurar qual dos splits é que vai me dar maior ganho. Então imagina que eu pego uma feature, faço o split, testo a impureza que ela gera. Como é que eu testo? Vai ser a impureza que eu tinha antes,
menos a impureza que eu passo a ter, certo? Então eu vou testando cada feature e vendo qual é a que vai me dar melhor ganho ou menos impureza. Aquele que tiver melhor ganho, menos impureza, é o que eu vou escolher para fazer o split naquele nível. E aí, recursivamente, eu vou fazendo esse mesmo teste. Eu espero que vocês tenham entendido, certo? Agora chegou o momento de a gente fazer isso no orange. Vamos ver isso acontecendo no orange. A gente vai fazer uma árvore de decisão para essa que está pronta. Eu vou começar uma do zero com vocês, para o exemplo do zumbi, tá? Então essa árvore de decisão, como é que eu vou fazer? Eu vou começar novamente com o meu conjunto de dados, que é o arquivo CSV, e eu vou pegar está lá no nosso banco, né, que é o DataSci. Eu tenho essa. Se você não sabe onde é que está esse banco, você pode ver ou na descrição do vídeo a página, ou você pode ver em vídeos anteriores. Na seção de dados, eu vou pegar aqui o zumbi vaccinated. Ah, eu acho que eu ainda não copiei para cá. Espera aí que eu vou copiar. Só um minutinho, gente. Eu vou copiar para cá. Pronto, agora está aqui. Eu vou pegar esse Zombie Health Training. É um dado, é um conjunto aqui. Eu vou fazer um negócio diferente do que eu fiz nas vezes anteriores. Eu tenho um conjunto de dados dedicado para treinamento, certo? Então está aqui aquela base que eu já tinha apresentado para vocês. Eu tenho aqui todos esses atributos. Eles são categóricos, todos eles, né? Eu não tenho nenhum atributo numérico aqui. Então eu vou dizer para ele que todos são categóricos, certo? Ok. Então tá aqui a minha base do diagnóstico, certo? Aí o que que eu quero fazer aqui agora? Agora eu quero calcular, fazer a minha árvore, né? Então eu vou fazer por dois caminhos como eu fiz o outro. Primeiro, eu vou pegar aquele famoso data sampler, que ele vai separar o conjunto de dados de. Olha, eu não preciso do data sampler, desculpa. Porque aqui eu vou mostrar para vocês o seguinte: ao invés de ter um data sampler, eu tenho um arquivo que é para. Esse arquivo aqui é para treinamento, certo? Então, eu posso dizer aqui treinamento. E eu tenho um outro arquivo que é para validação, certo? Esse cara aqui é validação. Sim? Ok? Bom, então vamos lá. A gente então não vou precisar do sampler. Eu já vou ter dois arquivos. O de validação está aqui, ó. Ele aparece como predict, né? Que eu vou usar para validação, tá? Então ele tem os mesmos. Ele tem dados aqui, né? E todos categóricos, só que ele não tem o rótulo. Eu vou usar ele para o sistema predizer aqui. Na verdade, não é bem de validação no sentido que eu não tenho rótulo, então o sistema não vai conseguir comparar, né? Aqui é só para fazer o teste, uma validação eu mesmo, eu vou olhar e fazer, porque eu não estou interessado, como a base é muito pequena, eu não estou interessado em ranking de desempenho. Bacana. Aí o que que eu vou fazer aqui? Eu vou pegar esse cara e vou usar os dados de treinamento para treinar o meu modelo. Eu vou pegar uma tree aqui, tá vendo? Vou conectar isso na minha tree. Aqui tem vários parâmetros que eu não vou mexer, tá certo? Desculpa. Eu antes de fazer isso, ele reclama assim. Eu tenho que primeiro fazer aquela parte que vocês já sabem, que eu tenho que definir quem são as features de entrada e o que que eu quero predizer, tá certo? Então, na verdade, é isso que eu vou fazer aqui. Ele meio que já está lembrado da última vez. Eu vou pegar todas as features, que são todos os aquelas, menos o RESDISEASE, porque o RESDISEASE já disse se ele tem a doença ou não. E o que eu quero de saída é o diagnóstico. Então, eu vou testar paralisia, yellow tongue, member loss, tudo aqui, ó, tá vendo? Todos eles. E a saída vai ser o meu diagnóstico. Beleza? E aí, agora, eu vou poder pegar a minha árvore e conectar aqui, certo? Então ele vai construir aqui uma árvore. Ah, André, eu quero ver essa árvore. Eu consigo? Consegue. Você vem aqui no Visualize e pede o Tree Viewer. Se você ligar aqui, ó, você vai ver a árvore feita.
Não é bonito isso? Não é emocionante? Ele montou aqui a árvore, que é aquela árvore que eu mostrei para vocês, tá vendo? Trembling Finger, Yellow Tongue, tá aqui a árvore montada, não é? Bacana isso. E aqui você pode dar um zoom se você quiser ver a árvore maior, né? Tá vendo? E aí é aquela árvore que eu falei, Trembling Finger, False, True. Aí ele vem, Yellow Tongue, False, True. E aí vai descendo para os diagnósticos. Então vamos ver agora se essa árvore consegue diagnosticar corretamente. Então para fazer isso, eu vou vir aqui no Evaluate e vou pegar aquele Predictions, certo? E o que eu vou fazer nesse Predictions é, eu vou usar essa árvore que eu treinei e esses dados vão ser os dados que eu vou usar para fazer as predições. Aí você vai ver aqui ele fazendo as predições, tá certo? Como esses dados não são rotulados, ele não tem como dizer se você acertou ou errou, né? Mas aqui, ó, eu dei os sintomas aqui e ele está dizendo que isso é uma viral infection. Esse outro conjunto de sintomas, ele está dizendo que é uma bacterial infection. Então ele fez isso, né? Ele conseguiu predizer qual é a doença baseado no conjunto de sintomas. Então eu usei uma árvore de classificação para fazer essa predição, tá certo? Bom, agora eu quero analisar um cenário, um outro cenário, onde eu vou aquele da anemia. Lembram a anemia que eu tratei no vídeo passado da árvore da regressão logística, né? Não é a árvore, né? A regressão logística. Então eu fiz a classificação se o paciente tem anemia ou não tem anemia por uma regressão logística. Aqui agora eu vou fazer a mesma classificação usando uma árvore. Eu posso fazer isso? Posso. Para isso, eu vou pegar uma coisa que eu já montei, que já está pronta, tá certo? Porque vai ficar mais rápido, certo? Bom, então deixa eu pegar aqui. A parte de cima, então por enquanto considere só essa parte de cima, a parte de baixo não olhe ela. Eu vou até botar meu vídeo em cima. Olha essa parte de cima. Então vamos ver o que eu fiz. Eu peguei um import que é o meu arquivo de anemia, aquele mesmo do vídeo passado. Tem as características do paciente, né? E se ele tem anemia ou se ele não tem anemia, né? Aqui se eu colocar um data table, a gente vai conseguir ver o que eu estou falando. Tá certo? Então, não sei se vocês lembram, mas é aquele negócio do. São exames como se fossem exames de sangue, green substance, né? Cada um das características e se ele tem anemia ou não tem anemia. Eu quero classificar se ele tem anemia ou não pelo green substance, por exemplo, tá? Então, eu selecionei aqui só o green substance, né? E eu quero classificar se ele tem anemia ou não. Aqui eu fiz aquele esquema do data sampler. Eu separei, né? Eu usei o cross validation, você vai ver aqui, e eu separei no grupo de treinamento e validação. E fiz as minhas predições, se ele tem anemia ou se ele não tem anemia. E aqui estão os índices, né? Das predições dele, né? Lembram? Precision, recall, etc. Eu queria mostrar para vocês como é a árvore que ele criou. Então eu posso chegar aqui. Ah, não, desculpa. Isso aqui está tudo com regressão logística. Espera aí. Eu estou no cara errado. Eu estou mostrando tudo para vocês como se fosse. É uma regressão logística essa aqui. A outra é igual. É uma regressão igual. Deixa eu pegar aqui. Desculpa, gente. É igual, tá? Então, é a mesma coisa, só que, olha lá. CSV, as features. Ah, aqui eu usei todas as features. Na verdade, ao invés de usar só o green substance, eu usei todas as features numéricas menos o gender. E aqui a saída é a anemia. O data sampler. E aqui eu tenho o decision tree.
E aqui o preview diagnostic. Então é a mesma coisa, tá, gente? Só que eu estava olhando o arquivo errado. Eu consigo ver a árvore que ele construiu. E aí você vai ver que é uma regression tree, no sentido de que ele fez o seguinte: ele foi pegando cada uma das características, por exemplo, green substance, e aí testa, é maior do que 12,7. É menor ou igual a 12,7. Ele vai para cada um dos lados. Então ele vai construindo a árvore de decisão aqui, baseado em recortes dos valores, né? Aí ele testa MCV maior que 12. E é interessante que no fundo, quando você faz uma regressão dessa, às vezes uma árvore de regressão, você consegue ver critérios, né? Você pode ter insights, né? Um médico pode olhar isso aqui e tentar olhar que árvore que esse cara fez, por que ele fez desse jeito, e até tem insights. Então, é muito importante vocês verem que essas técnicas, depois eu vou falar mais sobre elas, apesar de não ser as mais eficientes, elas podem nos dar insights sobre os dados. Tá certo? Então, ok. Então, eu construí uma árvore, né? Eu construí uma árvore de regressão. A partir dos meus do dado de anemia, né? O que eu queria fazer com vocês aqui agora é comparar a classificação feita pela árvore de regressão, a árvore de decisão, com aquela feita pela regressão logística. Eu quero pegar dois classificadores e quero compará-los. Então, agora sim, vamos olhar aqui esse carinha aqui, e esse é um setup de comparação. Então, vamos analisar ele. Eu tenho aqui a entrada da anemia, né, zumbi anemia. Aqui eu selecionei as features. Então, eu selecionei esses quatro caras aqui, green substance, os quatro character features, e a minha saída é anemia, certo? Bom, e eu selecionei aquele cara que eu já tinha mostrado anteriormente, que é o test and score. Ele é melhor para você comparar, né, classificadores. Ele foi feito para isso. Então, o que que eu fiz? Para o mesmo conjunto de dados, eu pendurei nele o Decision Tree e o Logistic Regression, tá? Lembrando que aqui não é aqui. Aqui no Test and Score. Aí agora vamos ver o que que ele fez, tá certo? Eu selecionei o Cross Validation, tá? E o que que ele fez aqui? Olha que lindo isso aqui. Pegou sabe aqueles indicadores de precision, recall, que a gente estudou na última vez? Então, ele aplica esses caras aqui para comparar. Por exemplo, a árvore de decisão, ela teve um melhor recall, um melhor precision e, obviamente, um melhor F1 no final das contas. Isso a gente aprendeu. E ela também teve uma melhor area under curve, lembra? Da ROC curve. Vamos olhar o que isso significa. Você pode pedir para ele plotar a matriz de confusão, não é? Dos dois. Veja, aí você vai ver falsos positivos, falsos negativos. E você pode pedir para ele mostrar a curva ROC. Ele sempre está dando esse erro aqui que eu não sei o que que é. Mas vamos lá. Deixa eu tentar colocar esse erro fora aqui. O que que você vai ver na curva ROC? Ele vai fazer uma curva ROC da regressão logística em alaranjado e da árvore de decisão em verde. E note que você consegue comparar as duas, né? E você vai conseguir perceber que a área da árvore de decisão ela é maior, o que significa que para esse problema o meu classificador de árvore de decisão ele se desempenhou melhor do que o meu classificador de regressão logística. Tá certo? Note, para este problema, tá? Eu não estou dizendo que sempre vai ser assim, depende do problema, depende da situação, tá? Você nunca deve só considerar as coisas, né, de forma tão simplificada. Então eu fiz
essa comparação dos classificadores. Eu espero que com isso, aqui eu vou passando as referências, né? E também tem agradecimentos, né, das ilustrações e tal. Mas eu espero que com isso vocês tenham entendido essa história da classificação, né? E se você quiser mais informações, vocês podem entrar na página da disciplina, que é esse endereço que eu estou colocando aí, GitHub DataSci for Health Home, onde vocês vão encontrar mais coisas. Ok? Então, muito obrigado.